Whitney Houston, é? Ela não era preta? Ah, Whitney. So I go. Eu não sei a letra. Vou passar para ver. Mas agora agarra assim. Da. Darling in mine. Tipo, acabou assim. Eu vou falar mais uma vez. Sweet memories. I'm not with you. How is it you? Me and I. Também tive. Agora, eras tu e o Cláudio A. Não podia deixar o Cláudio A sozinho. Imagina, eles estiveram ao teu lado na casa de banho e eu estive por trás, pois já não consigo com o cheiro a vomito, não consigo. Minhas outras pessoas estavam sentadas. Eu estava a dar apoio ao Cláudio A, tipo. Cláudio A também teve atitudes com a Cristiana. Muito mais, mas amor, eu não fico chateada I contigo. Love Portugal. Estás a ouvir? Não fico chateada contigo, nem quer que tu estejas triste. Estás a ouvir? Sabes que a tua mulher te está a apoiar, tens toda a gente a apoiar. Dessa maneira. Obrigada, thank you, Portugal. You are the best. Carla, não é uma atitude isolada, é uma brincadeira que te vai ofender. Vai ofender a integridade da tua mulher. Se você também não gostava, e eu ponho-me na pele dela, se fosse ela a fazer-me isso. Eu falo por mim. Se meu namorado viesse para um reality show, eu sou ciumenta, mas há coisas que eu percebo que é brincadeira, que não... É porque não há aqui ninguém queira ter alguma coisa contigo, nem tu com ninguém, compreendes? Obrigado, Portugal! Obrigado! I come back in breve! I will Obrigado! Back.